O Repórter Câmara desta quarta-feira vai mostrar ações de vereadores na sede e no interior do município. Estamos no bairro Cidade de Deus. Por aqui, a população sofria com a escuridão nesse trecho da entrada do bairro pelo Liberdade. Agora, a estrada com quase 1 quilômetro de extensão ganhou postes e lâmpadas. Essa rede de iluminação ela foi fundamental para todos nós, moradores aqui do bairro. É uma reivindicação antiga, porque as crianças e os jovens saem aqui à noite para estudar, porque nós não temos escola aqui no bairro. Então, além da falta de iluminação, que acarreta para nós muito perigo, né? Que são bairros aí circunvizinhos perigosos, e também a questão da lama, porque saiu a pé, nós não temos ônibus coletivo aqui no bairro ainda. E, então isso para nós foi de fundamental importância e a gente agradece ao vereador Milton Rezende por estar à frente aí desse trabalho, né? E por nos trazer essa oportunidade de termos um pouquinho a vida melhor aqui no bairro, né? No início a gente conseguiu a rede alta tensão que vinha para aqui, mas para iluminar do Liberdade para a Cidade de Deus precisava da rede baixa. E foi uma coisa que a gente lutou, né, junto com os moradores daqui da Cidade de Deus. E graças a Deus, hoje para mim é uma das alegrias que a gente conseguiu essa rede baixa, porque eles tinham dificuldade de sair de noite. Nossa próxima parada é no Santo Antônio. É dessa antena que atualmente saem os sinais das operadoras Oi e Tim, que já estão funcionando. Ailson e toda a equipe, prefeito, todos aqueles que contribuíram para que nós tivéssemos esse sinal. Deus abençoe a todos e continua assim, olhando pela população de Santo Antônio. É bom, facilita bastante, né? A gente precisa de fazer alguma comunicação com algum parente distante. É bom, não precisa se deslocar para a casa de vizinhos. É bom. Ainda estamos na zona rural e nosso destino foi a fazenda Itabira, na região da Batateira. A família de seu Carlos Leônidas resolveu diversificar as atividades de produção. Com 5 tanques povoados com 1000 alevinos, a ideia é garantir renda na Semana Santa de 2016, com a criação de peixes com destaque para a tilápia. Se tratando da tilápia, é um peixe rústico, de boa qualidade. É o que realmente mais impacta no desenvolvimento do peixe é o manejo, a alimentação e a qualidade do ambiente com o qual ele está sendo cultivado. Eu sempre gostei, né, da piscicultura. E aí eu cheguei aqui e eu morei 10 anos em São Paulo e eu gostava muito de ir nos pesqueiros, pescar lá. Cheguei aqui e motivei, chamei meu pai para juntar mais eu para a gente fazer. E aí ele topou e vem criando. Só que eu tinha muita dificuldade no início, porque nunca tinha feito nenhum cursinho, nem nada, né? Não sabia como mexer mais. Agora, graças a Deus, com a ajuda do rapaz, do Alder, da Bahia Pesca, e também tive num cursinho ali na festa da melancia, não sei se é da criação de tilápia. E aí, agora a gente está começando a fazer da maneira correta. Esse projeto piloto, ele começa pela perfuração dos poços, a aquisição dos alevinos, e em seguida também a orientação técnica de como deve produzir. E o nosso projeto ele vai muito além. O nosso projeto ele encerra na Semana Santa, com a intenção nossa é, junto ao prefeito, junto à Secretaria de Agricultura e à Bahia Pesca, é fazer a Feira do Peixe Vivo, onde você montaria um espaço onde o pequeno produtor da agricultura familiar levaria seu peixe vivo dentro de um tambor com água, despejaria em contêineres de 1000 litros ou 2000 litros, onde os nossos moradores poderiam estar lá escolhendo o peixe, qual peixe ele quer comer, e na mesma hora ali poderia estar batendo o peixe na hora ou levando para bater em casa. Mas ele teria um peixe de qualidade, onde ele poderia estar escolhendo, diferentemente dos outros peixes que às vezes você compra congelado, você não tem qual o prazo que aquele peixe está congelado, a procedência. Então essa é a ideia do projeto.